Thank you.
Boa tarde a todos, boa tarde Minde, boa tarde Senhora Presidente Fátima, muito obrigada pelo convite. Nós somos o Rancho Folclórico Infantil, os Azeitoneiros da Serra de Santo António. Somos um grupo que renasceu no contexto das comemorações do centenário da freguesia da Serra de Santo António e do trabalho colaborativo entre a Junta de Freguesia, a Escola do Primeiro Ciclo e do Jardim de Infância. Somos uma recriação de um grupo com o mesmo nome que foi fundado em 1980 pela Senhora Maria Delfina Serrambana, que com sua energia e amor à terra se dedicou a ensinar as danças tradicionais e populares às crianças. Hoje, vimos mostrar-vos o fruto do trabalho de alguns meses e que só é possível graças ao grande empenho destes meninos e meninas. As nossas crianças trajam como antigamente, com as roupas que se usavam na apanha da azeitona. As meninas usam saia de roda, saiote, camisa colorida, avental e lenço na cabeça. Trazem as cestas de verga com as ramas da azeitona. Os rapazes vestem calça de pano, camisa xadrez, colete e a boina tradicional. Trazem à cintura uma saca de retalhos onde levavam a merenda. As varas de madeira serviam para varejar a azeitona. Quem hoje subir à serra ainda terá o prazer de encontrar serranos ou serranhos, como aqui são conhecidos e chamados, a fazer a apanha da azeitona do modo tradicional. Mas vamos à dança. Vamos começar a nossa atuação com uma marcha que nos é muito cara. Criada em 1950 por um grande ensaiador de teatro da nossa terra, o Sr. Gabriel Carreira, a Marcha de Alcarena foi levada, nesse mesmo ano, à sede do nosso concelho para um concurso, acabando por ser a grande vencedora. Vamos ouvir a Marcha de Alcarena. As pessoas passavam os seus dias em comunidade e os namoros faziam parte desse cotidiano. A dança que se segue conta-nos precisamente a história de amor do Manel da Eira. Para vós, ouvir a Manel.
A dança a dois também faz parte do folclore português. Os nossos pequenos azeitoneiros, querendo fazer jus ao glamour das influências francesas, também aprenderam a dançar de braço dado. Vamos ver e ouvir o passe 4. Apresentamos-o hoje aqui com muito carinho e alegria. Não fosse a dedicação da criançada, este projeto não sairia do papel. Vamos agora dançar mais uma canção que também fala dos namoricos, agora disfarçados, na história do Verde Gaio. Para todos vós, o Verde Gaio. Queremos chamar a atenção do público para estarem muito atentos
à coreografia, porque pode haver surpresas no final desta dança. Toda a gente muito atenta à coreografia. Ainda aqui, meninos sem par, está tudo muito envergonhado. Eu acho que há ali uma menina de óculos que queria dançar. Querias dançar, não querias? Anda lá. Então vamos à música. As meninas dançam para a frente e os rapazes recuam. Em seguida, as meninas recuam e os rapazes avançam e depois fazem a roda. Senhor Padre Tomás, eu acho que devia dançar. Começa com o braço no colete, mãos no colete, mãos à cintura. Meninas, avançam. Agora, ao contrário. Roda, roda. Verde galho é tudo, é tudo e já namora. Verde galho é tudo, é tudo e já namora. Deixa o pai e deixa a mãe e deixa tudo e vai embora. Deixa o pai e deixa a mãe e deixa tudo e vai embora. As penas de verde galho são brancas e amarelas. As penas de verde galho são brancas e amarelas. Não me empurras que eu não caio, eu sou rijo das canelas. Não me empurras que eu não caio, eu sou rijo das canelas. Se as penas de amor matassem, eu delas tinha morrido. Se as penas de amor matassem, eu delas tinha morrido. Elas não matam, mas morrem, fazem perder o sentido. Elas não matam, mas morrem, fazem perder o sentido. São ao sábado na Serra de Santo António. Estão todos convidados a participar no Rancho Folclórico dos Azeiteneiros. Muito obrigada pela vossa presença aqui nesta dança. Os pares do rancho voltam às vossas posições. Nós vamos-nos despedir com muita alegria, com muito carinho. Um grande agradecimento à Junta de Freguesia de Mindo. Muitos parabéns por esta iniciativa. Esperamos estar cá para o ano com 8 danças e não 4. É um princípio que esperamos que tenha um grande futuro. Muito obrigada, Mide, e até uma próxima. Feliz Natal! Na Serra de Santo António toca o harmónio a bailaricos. Rodam as moças ligeiras, andem fogueiras a namoricos. Rodam as moças ligeiras, andem fogueiras a namoricos. Mirante Manel, miradinho assim, não olhas para as outras, tu és só para mim. Quero que saibam que o meu